Essa aqui é a entrada. E aí vem a sala. Aqui tem um closet. Esses closets são para colocar casaco, sapato de frio, né? As botas. Espaço. E aqui tem, né, o carpete, janela, aqui a sala de jantar, provavelmente, né, e aqui a sala de estar, ali tem um sofá, não sei se eles colocavam a TV ali. O layout da casa é igual a minha, mas a disposição é diferente. Aí aqui a janela dá para um quintal. Aqui a cozinha. Ah, tem claraboia. Eu amei essa casa, quero trocar. Ó, aqui tem uma dispensa. Ah, eu quero trocar a minha, quero vir morar aqui. Aí já vem com a geladeira, o fogão, os armários. A minha cozinha é maior, né? Ah, tem uma piscina. A piscina coberta. Ali acho que eles fizeram um canteirinho. Ali tem uma casinha de ferramentas, né? O pessoal costuma guardar todas as ferramentas ali. Muito bonita essa casa, viu? E um lugar sensacional. É o mesmo bairro, a mesma vizinhança. Tá vendo? Para as pessoas não. Para a criança não cair, né? Animal. Também não entrar muito bicho.
limpinho, nave seca. Uma estação aqui, ó. This is cool. Hey, I wonder if this is who puts the attic in the garage. Probably stolen trying to get it off the street. Oh, this is awesome. Yes. Very helpful. Oh Esse aqui é o quarto principal do casal. Tem esse closet, que já tem umas prateleiras. Tem duas partes, igual o meu. Esse aqui tem uma divisão, o meu é inteiro. Essa parte aqui, provavelmente, também tem ela. Já grande, bom. É do mesmo tamanho. Do meu. Esse ventilador também. Aqui a vista. Muito bonito. Essa parte aqui do bairro. E aqui a suíte. Ah, legal. Eles colocaram um espelho na porta.
E aqui a suíte, ó. É do tamanho do meu banheiro, exatamente do mesmo tamanho do meu banheiro.